sim. Fazer um molotov, né, querido? Molotov é bom pra caramba. Napalm depois vai ser melhor que Molotov. Sim. Por cima ou por baixo? Às vezes embaixo, às vezes em cima, depende. Vai depender. Às vezes é embaixo, não em cima. Yeah.
tenta ver depois, você tá tentando entrar em qual caverna? Do lobo, que eu vou em cima. Ixi, eu não sei se tá embaixo ou se tá em cima agora. Os corvos já estão sobrevoando aqui, velho. Os corvos perigosos, né? Corvos endemoniados. Puma, velho. Primeiro puma que eu vi. Agora que viu o puma. Caralho. Pô, bem bonito, puma. Ficou mesmo. Parece que ficou no jogo bem bonito mesmo. Oh!
Tem umas coisas difíceis aqui no jogo, agora pesquisar pra ver o que que é. Mm-hmm.